Πότε λαργάμε μου στον φανό. Στάμε μου σώμα. Muito boa noite. Eu me entreguei, abusei, de corpo inteiro porque eu errei. Mas sou DJ. Eu mergulhei, me atirei, de tudo sem mais um braço me afoguei. Ai meu Deus. Bem, tá bem, vamos fazer a foto depois eu vou falar.
Agora é trigo limpo. Vale a pupa. Tá bem. Eu nem me lembro. Mas... Trigueiro! Eu noto tanta emoção na minha noiva, nem consigo imaginar. Felicidades, é um casal. O noivo vai desmaiar. Bem, vamos fazer a foto, depois falamos. Noivo, não desmaia então, já? Você perdeu seu gás. Perdeu seu vulgo, gás. Tá bom? Você é Cedric. Pera. Vem comigo. Olha até a Júlia. Bem, antes de mais eu quero parabenizar o casal. Como é que chama a noiva? Dona Paula e o senhor? Peterson. Dá pra perceber que há química entre eles. Dá pra perceber que o amor paira no ar. Dá pra perceber que deste ventre vai sair miúdos que vão impactar Angola. Dá pra perceber que a mão de Deus vai estar neste lar. Onde não há Espírito Santo, não há alegria. Olha o sorriso desta noiva. Ai, meu Deus. Será que você é a especialista em nutrição? Porque... Onde é que está a tia Elsa? Tia Elsa. Bem, eu se estou aqui foi graças ao esforço dessa senhora. Vocês não têm noção o que ela fez para ela estar aqui. Primeiramente é que a explicação já estava a me complicar. Mas quando ela me disse que o casal ama adrenalina do amor, eu disse, deixa eu ir lá para comprovar. E vendo essa noiva lindinha, ai meu Deus. Vamos só fazer uma foto, minha madrinha, vem cá. Vem, meu amor. Ah, não faz sim, eu vou já falar de ti, meu amor. Dona Dalgisa, não chora, Dona Dalgisa. Meu DJ, o som tava bom, é um momento. Conheci-te no momento mais difícil da minha vida. Hoje a minha felicidade.